GTA The Lost and Damned. Cidade de Liberty City, 2008. No ano de 2008, muitos acontecimentos marcaram o mundo do crime em Liberty City. Entre esses acontecimentos, estavam as guerras entre gangues, facções e máfias de todos os tipos. Desde as gangues de rua, passando pela grande máfia russa que crescia muito na cidade, chegando até mesmo nas poderosas máfias italianas, especialmente aquelas que fazem parte da Cosa Nostra de Liberty City. Todas se envolveram em muitos eventos e causaram um caos na cidade. E entre esses grupos criminosos, quem também se destacava era uma renomada gangue de motociclistas chamada The Lost MC. Ainda na década de 60, o motoclube foi fundado em Alderney e foi se expandindo até chegar nos dias atuais, onde tem muito reconhecimento no mundo do crime. A geração atual de membros da gangue, apesar de enfrentar muitos problemas, vive em tempos mais tranquilos. E isso se deve a um membro muito especial chamado Jonathan Klebitz, ou apenas Johnny Klebitz. John é um criminoso de primeira linha e que sempre foi muito fiel à gangue. Desde pequeno ele se envolve em atividades criminosas em vez de seguir suas raízes judaicas. Muito novo, ele já fazia parte da gangue graças ao seu irmão mais velho chamado Michael, que tinha uma grande amizade com aquele que hoje é o líder da gangue. O prestígio de Johnny e sua amizade com todos era tão grande que hoje ele é o vice-presidente da gangue e que no momento estava na liderança, já que o presidente estava preso e na reabilitação. Nesse período, a gangue andava em tempos mais pacíficos, inclusive evitando se envolver em grandes confrontos. Acontece que é chegado o dia do grande líder deixar a prisão e com isso o passeio dos principais membros acontece pelas ruas de Alderney rumo ao encontro com o líder. Nesse passeio, além de Johnny, tinha também alguns nomes de prestígio. O primeiro é Jim Fitzgerald, o tesoureiro da gangue que além de ser o melhor amigo de Johnny, também é o mais velho da gangue, tendo inclusive uma esposa e um filho. Outra pessoa com um cargo de prestígio era Brian Jeremy, o secretário da gangue, sendo responsável por arrumar contatos e resolver outras coisas nos bastidores. Abaixo desses nomes, também estavam outros membros muito importantes, como Terry Thorpe, que é o sargento de armas, sendo responsável por todo o arsenal da gangue, Clay Simons, que é o capitão da estrada, sendo responsável pela frota de motos e veículos, e por último, Jason Michaels, o executor da gangue e responsável por atuar na linha de frente nos combates por causa das suas habilidades. Esses grandes nomes estavam reunidos nesse dia tão especial, e depois do grande passeio, eles chegam no local e finalmente reencontram o presidente da gangue, o grande Billy Gray. Seu nome na verdade é William, mas Billy é como ficou conhecido. Billy é um cara muito violento e também racista, além de sempre tomar medidas mais enérgicas na gangue, mas sempre teve um prestígio muito grande e costuma ser muito querido, sendo inclusive muito amigo de Johnny. Antes de ser solto, ele passou uns dias no hospital para tratar o seu vício em heroína. E no momento da soltura, ele conversa com duas autoridades da reabilitação, como o Sr. Roncero e um outro chamado Shed. Depois do sermão das autoridades, Billy finalmente é recebido pelos companheiros, veste o seu uniforme e volta a ficar no comando da gangue. Ele vai de carona na moto de Johnny e durante todo o trajeto até o clube, ele tem uma longa conversa sobre o tempo que passou na prisão. Quando chegam no clube, acaba rolando uma grande comemoração pela liberdade e o clima fica muito agradável. Mas logo esse clima fica estranho quando Billy pergunta a Johnny onde foi parar a sua moto. Uma discussão muito grande acontece quando Johnny lembra que ofereceu a moto de Billy aos Angels of Death, arquirrivais dos The Lost.
A moto foi vendida como um acordo de paz e também para pagar as despesas de Billy, como tratamento na reabilitação e os honorários dos advogados. Mesmo assim, Billy fica furioso e quer sua moto de volta a qualquer custo. Billy lembra que a moto é especial para ele, ainda mais porque Johnny ajudou na construção dela junto com outro membro. Depois de toda a discussão, Johnny parte com Billy e outros membros até uma oficina de desmanche em Burham, onde a moto foi deixada. Mas ela não estava mais lá e o mecânico se recusava a falar. Depois de ser torturado no pneu de uma moto, ele conta que os rivais levaram a moto para sua base, que fica num ferro velho em Algonquin. Lá, uma troca de tiros pesada acontece, alguns membros dos Angels são mortos e Billy recupera sua moto. Depois disso, o grupo segue o caminho num comboio liderado por Billy e quando chegam no clube, Johnny tenta dar conselhos a Billy para que ele pare com o vício em drogas, mas ele não parece se importar com isso e ainda faz piadas envolvendo a ex-namorada de Johnny. Agora que Billy estava de volta, os tempos mais agressivos da gangue iam voltar. Assim que Johnny passa no clube de novo, um clima de muita curtição acontecia e no local também estava presente mais um membro importante da gangue, chamado Angus Martin, o mecânico da gangue que inclusive ajudou Johnny a construir a moto de Billy. Angus sofreu um acidente com Billy há um tempo atrás e assim como Billy, ele também sobreviveu, mas acabou ficando paraplégico e precisa se mover numa cadeira de rodas. No clube, além do clima festivo, mais discussões aconteciam entre Billy e Johnny, mas Jason chega e fala que membros dos Angels of Death estavam esperando na porta do clube e que vieram tirar satisfação pelo ataque anterior. Um tenente muito importante dos Angels disse que pensava que eles tinham um acordo por uma trégua, mas Billy deixa claro que não estava sabendo disso e xinga o tenente, que diz que os tempos de paz acabaram e acaba indo embora. Mas Billy ainda assim atira nele e dá início a uma guerra novamente. Johnny, Billy e Jason e também mais alguns membros vão atrás dos outros inimigos que fugiram e eliminam todos eles. Depois, Johnny vai até o local onde Jason e Billy estavam. Jason fala que estava indo se encontrar com uma garota russa que ele andava paquerando e Billy diz que os Angels não iam mais ferrar com eles e que os tempos de guerra estavam de volta. E realmente, o negócio só ia esquentar daqui pra frente. Depois de um tempo, Johnny vê Billy interagindo com um novo membro da gangue chamado Dave Grossman, um advogado que decidiu fazer parte do grupo e que poderia ajudar os The Lost com futuros problemas judiciais. Johnny conversa mais um pouco com Billy para tentarem se resolver, já que eles andavam em discordância um com o outro. Mas enquanto a conversa acontecia, eles recebem a notícia de que membros da gangue sofreram uma emboscada dos Angels. E assim, eles vão até o local. Chegando lá, um tiroteio pesado acontece e eles eliminam a primeira onda dos inimigos. Eles sobem nas motos e andam um pouco mais até o local onde havia uma segunda onda de membros dos Angels, que era quase um exército. Mas com muita persistência, Johnny e seus companheiros conseguem eliminar todos os inimigos, intensificando ainda mais essa guerra. Apesar de terem vencido a batalha, Billy acaba dando à gangue uma triste notícia. Ele fala que Jason acabou sendo morto no distrito de Broker. Isso aconteceu por causa do seu envolvimento com a garota russa, que na verdade era filha do líder de uma máfia russa chamado Mikhail Faustin. Billy ouviu falar que esse mafioso contratou um sérvio para acabar com Jason. E isso é verdade, pois quem matou Jason foi Niko Bellic, um sérvio que no momento trabalhava para a máfia russa em Broker. Isso deixou os membros bem tristes e Billy diz que vai fazer o possível para vingar a morte de Jason. Os membros fazem um brinde em homenagem ao companheiro e Billy ainda faz mais um discurso sobre liderança, dando indiretas para Johnny. Na próxima visita, Johnny é apresentado por Billy a um grande contato chamado Ray Bottino, capo da família Pegorino, que é uma família mafiosa de Alderney. Depois disso, Billy diz que eles fariam uma visita a alguém e eles partem até o local, inclusive apostando uma corrida. Acontece que o destino era justamente o clube dos Angels of Death, e Johnny se pergunta por que eles estavam ali.
Billy diz que o motivo era para se vingar da morte de Jason, já que Billy disse que foram os Angels que o mataram, mesmo isso não sendo verdade. Johnny acredita nessa história e inicia o ataque usando lança-granadas na janela do clube. Depois disso, um tiroteio pesado se inicia do lado de fora e depois do lado de dentro. E depois de acabar com todos, Billy encontra uma carga gigantesca de heroína no valor de US$ 2 milhões e pede que Brian pegue o carregamento. Johnny questiona Billy mais uma vez, já que era óbvio que o motivo do ataque era justamente o roubo dessa carga, e a vingança foi só uma desculpa. Eles discutem bastante, mas Billy, além de não estar nem aí para as consequências, ainda tem o apoio de Brian, que é um eterno puxa-saco de Billy, mesmo levando alguns foras dele. No fim, Billy e Brian fogem com a carga e Johnny só foge do clube antes que a polícia chegue. Depois de todos esses trabalhos pesados, Johnny vai fazer algo um pouco mais leve junto com seu amigo Jim. Apesar de ser um trabalho mais tranquilo, ele também envolvia os Angels of Death, pois Jim fala que os Angels tinham motos raras que poderiam ser roubadas e que ele tinha um contato que compraria essas motos e exportaria para o Japão. Johnny parte junto com Jim, roubam um caminhão e vão até o restaurante onde os Angels estavam. Chegando lá, Johnny começa a colocar as motos na caçamba e os Angels atacam. Johnny ainda poderia pedir o reforço de Terry Clay, enquanto ele e Dick vão se livrando dos inimigos ao mesmo tempo que pegam o restante das motos. Com sucesso, a dupla consegue fugir, mas acabam sendo encontrados por dois policiais corruptos chamados Ed e Jimmy. Eles intimidam a dupla, pois sabiam que as motos foram roubadas dos Angels, e começam a fazer chantagens pedindo parte do dinheiro do roubo. Eles dizem que podem ir atrás da esposa de Jim para fazer perguntas, e ainda danificam uma das motos, mostrando que a coisa poderia ficar feia. Acontece que Jim não estava disposto a ser chantageado a vida inteira pelos policiais, e diz a Johnny que eles podem ensinar uma lição a eles e acabar logo com isso. E Johnny acha que essa é a melhor opção. Eles vão até o local onde os corruptos estavam e eles perguntam sobre o pagamento, até que Jim agride um deles, iniciando uma perseguição. Johnny e Jim fogem enquanto os policiais vão atrás cheios de confiança e atirando. Mas no final, isso era uma armadilha, pois os policiais acabam parando no local onde membros da gangue esperavam e o tiroteio começa, e o grupo consegue eliminar os policiais corruptos, além de outros reforços, colocando um fim nessa história de chantagem. Depois de resolver esse problema, Billy pede que Johnny se encontre com um contato que já é muito conhecido da gangue, que é a rainha do tráfico em Bohan, chamada Elisabetta Torres, já que ela poderia ajudar a vender uma parte dessa carga de heroína que foi roubada dos Angels. Para esse trabalho, ela apresenta Johnny a dois contatos. O primeiro é um poderoso traficante de Algonquin, conhecido como Playboy X. E o outro é um homem novo na cidade que veio do leste europeu e se chama Niko Bellic, justamente o sérvio que matou Jason, mas era óbvio que Johnny não sabia disso. Os três conversam e chegam num plano para fazer a negociação. Johnny vai até Brian para buscar a carga e depois disso ele vai até o local da negociação e se encontra com Niko e Playboy. Acontece que a negociação dá errado, pois o comprador era um policial disfarçado, e um tiroteio pesado acontece. Enquanto Niko e Playboy fogem pelo terraço, Johnny limpa o caminho por baixo e foge da polícia na sua moto. Billy liga e diz que em breve vai arrumar outro comprador e ainda pede que Johnny vá visitar um contato que foi indicado por Dave Grossman. Esse contato se trata de um político muito influente e corrupto e que pode dar uma ajuda para a gangue, e se trata do deputado Thomas Stubbs III. Assim que Johnny chega no recinto, ele fica meio enojado, já que Stubbs está peladão e acaba mostrando o quão sujo ele é, pois o favor que ele precisa é que Johnny acabe com ninguém menos do que o seu tio, chamado Arthur Stubbs. Homem que controla a fortuna da família. Stubbs diz que para ser reeleito, ele precisa de uma boa grana para sua campanha.
e matar o tio seria o jeito de ter acesso à fortuna, já que ele herdaria uma boa parte dessa grana. E também, o tio parece que andava meio bom de vaca ultimamente. Johnny não fica muito bem com um serviço desses, mas Stubbs, além de ajudar futuramente, diz que esse era um jeito de evitar que Johnny e vários membros da gangue sejam presos por seus crimes. Sem escolha, Johnny parte em direção ao aeroporto, onde o tio de Stubbs ia pousar de helicóptero. Stubbs quer que a morte se pareça com um ato terrorista, e Johnny invade a pista de decolagem, derruba a aeronave com uma bazuca e foge do aeroporto com a ajuda de um funcionário subornado. Isso faz com que a gangue ganhe uma moral com o político e fique mais protegida. Johnny até que estava bem tranquilo, resolvendo os problemas da gangue e não precisava ficar com tudo nas suas costas, já que Billy estava de volta. Mas para tirar sua paz, seu amor do passado faz uma ligação. Essa pessoa é sua ex-namorada chamada Ashley Butler, que é totalmente viciada em drogas e estava encurralada por traficantes por não ter dinheiro para pagar o que consumiu. Johnny vai até a boca de fumo em Algonquin, elimina os traficantes e a salva, para depois deixá-la em seu apartamento. Nesse processo, é possível perceber que o vício de Ashley em todo tipo de droga só aumentava. Inclusive, foi esse vício que fez com que Johnny terminasse o namoro, mesmo sendo muito apaixonado por ela. E além disso, ele ainda nega todas as investidas dela para voltar com o relacionamento, dizendo que agora eles são apenas amigos. Ashley é tão viciada que já se relacionou com qualquer membro da gangue e também com vários traficantes para sustentar seu vício. Também é possível perceber parte da hipocrisia de Johnny, que lida com o tráfico de drogas, que é uma das principais atividades da gangue, mas ele mesmo não usa e se sente muito mal quando vê pessoas que ele gosta estarem perdidas no vício, que é o caso de Billy e Ashley. Johnny ainda liga para Angus para desabafar sobre a situação, e ele diz que se Johnny realmente terminou com Ashley, ele precisa deixar isso claro, pois o fato dele sempre ajudá-la faz com que esse lance ainda esteja mal resolvido. E esse é só um dos vários conselhos que Angus dá para Johnny ao longo da sua jornada. Depois de rever seu amor, Johnny volta ao seu foco e visita Stubbs de novo. E dessa vez a tarefa era libertar alguns amigos de Stubbs que foram presos e que seriam transferidos, que são pessoas da alta sociedade e corruptas como ele. Johnny invade a delegacia e entra no ônibus onde os amigos de Stubbs estavam, sendo que um dos criminosos tinha cometido canibalismo no ônibus. Depois de fugir da polícia e com os presos comemorando sua liberdade, eles são deixados numa costa para fugirem. Isso dá um fim nos trabalhos importantes para Stubbs, mas Johnny poderia fazer outros trabalhos sujos para ele se quisesse. Depois das atividades para o político, Billy pede que Johnny vá até o clube para uma reunião. Chegando lá, uma discussão pesada acontecia entre Jim e Billy, e era sobre aquela carga de heroína que Jim descobriu que na verdade pertence à Tríade. Billy queria continuar com a carga, mas Johnny e Jim entendem que o melhor a fazer era tentar um acordo com a Tríade, já que eles estavam sendo vigiados e estavam em pé de guerra. Billy acaba concordando e parte junto com Johnny, Jim e Brian até Chinatown para vender a carga para a Tríade. Chegando lá, Johnny e Jim vão ao encontro dos chineses, enquanto Billy e Brian ficam de vigia na rua. Na hora da negociação, os chineses acham um absurdo comprar algo que já era deles e que foi roubado. E assim, eles atacam e iniciam uma troca de tiros pesada no local. Johnny e Jim acabam sobrevivendo ao ataque e vão passando pelo caminho, eliminando todos os membros da Tríade. Com isso, a situação realmente parecia se resolver, mesmo que desse errado. Só que todas essas decisões, principalmente em relação a essa carga, tiveram uma consequência muito grande. You set me up, Johnny! You set me up! Put your hands in the air. Now! Fuck you, Johnny! You're dead! Shut your goddamn mouth! Shut you're your mouth! Dead. Shut up! Ugh.
Jesus, that was heavy, man. Fuck it. What was Billy's fucking problem? Nothing wrong with him, buddy. You two want us to end up all dead? Man, Billy was right about you. I knew you were a rat. Now he's gone, man. He ain't gone, Brian. He's gone to prison. He's not dead. You ratted him out. You ratted him out. No, I didn't. He nearly got me fucking killed. You set us up. You always wanted to be the one, the man. You're a gimp, Johnny. A gimp and a fucking Judas. What the fuck are you talking about, you ass-kissing little weasel? Hey, Brian. Johnny's not like that, man. Jim, you're wrong, man. I know you're a good guy, but this Jew prick, he fucked us over, man. He set us up and he called the cops. And you know why? Because they're putting heat on him. They saw him and they've been calling him. I know because they did the same to me. And they told me you ratted us out. You keep talking like that, you are dead, my little friend. Fuck you, man. What? You sent Billy to jail, huh? Show us your phone. Prove you're even speaking to the law. I don't prove shit to you. And I didn't talk to no one. Fuck it. Come on! You stay away from us, you hear? O tiroteio pesado acabou atraindo ninguém menos do que a polícia, e Billy sabia que se fosse pego, ia voltar para a cadeia. Ele tenta fugir com sua moto, mas acaba sofrendo um acidente e é pego, fazendo com que sua liberdade dure muito pouco. E para piorar, ele começa a acusar Johnny de ter armado tudo, já que a ideia foi dele, e jura vingança. Johnny e Jim buscam Brian, que conseguiu escapar, e voltam até a sede do clube. Chegando lá, Brian, que é um eterno baba-ovo, também acusa Johnny de ter traído Billy. E mesmo que Johnny jure inocência, Brian não acredita nisso e continua fazendo suas acusações. A verdade, que Johnny e que os outros membros da gangue também não sabem, é que o grande traidor da história é Billy, já que ele tinha armado tudo isso com os chineses para que Johnny e Jim fossem mortos no local. Billy estava de saco cheio de Johnny e queria se livrar dele, mesmo ele se dedicando à gangue. O tiro saiu pela culatra, porque Johnny e Jim sobreviveram e o tiroteio que resultou na prisão de Billy acabou acontecendo. Diante de toda essa situação, Brian sai da gangue e Johnny teria que liderar os The Lost novamente durante esse período que Billy ia ficar na prisão. A questão é que agora tudo seria mais difícil, já que Billy vai ficar ainda mais tempo preso e com sede de vingança. A saída de Brian também prejudica a gangue, já que ele era um membro muito importante, e Johnny vai ter que liderar a gangue nos tempos de guerra, ao contrário de quando ele liderou, que eram em tempos mais calmos. Já pensando em novos tempos, Johnny se encontra com Jim e conhece um contato que seria interessante nas batalhas contra os Angels of Death. Esse homem é chamado de Malk, membro dos Uptown Riders, um clube formado por membros afro-americanos e que usam motos japonesas. E junto dele estava um outro membro chamado Deshan. Como a gangue de Malk era muito nova e ainda estava crescendo, diminuir o tamanho dos Angels era uma oportunidade para que eles conseguissem parte do mercado do crime. O primeiro trabalho dessa parceria entre as gangues era destruir uma van cheia de carregamento dos Angels usando bombas. E depois do trabalho, Elizabeth chama Johnny para fazer novos serviços. No primeiro encontro, ela fica surpresa sobre a parceria dos Uptown com os The Lost e pede que eles façam o roubo de uma carga gigantesca de coca. Johnny vai com Malk, Deshan e um outro membro até o pedágio, encurralam os Angels of Death e roubam a carga. Depois, Johnny ouve alguns desabafos de Elizabeth sobre sua vida passada e depois ele vai até o aeroporto para buscar uma amiga dela chamada Marta, que veio de Porto Rico até Liberty City com uma boa quantidade de drogas escondidas dentro do intestino. Acontece que chegando lá, Marta foi descoberta por um agente que ia prendê-la e deportá-la. Quando Johnny a encontra, ele ataca o agente e um tiroteio pesado com a polícia, a NUSI e o FIB se inicia. E depois de sobreviver, ele consegue levar Marta até a casa de Elizabeth. E no último encontro, Elizabeth diz que as coisas estavam ficando feias, já que seu cerco estava se fechando por ter vários ratos na sua gangue. A situação dela já era realmente muito feia, e ela pede que essa carga trazida por Marta seja vendida.
Johnny vai com Malk e Deshaun para fazer a venda num local bem próximo. Acontece que os dois traficantes tentaram passar a perna no trio para levar a carga sem pagar. Isso resulta na destruição da moto de Johnny e na morte da traficante que estava com a carga na mão. Eles até recuperam a carga, mas a confusão chamou a atenção da polícia e uma perseguição pesada acontece. Johnny vai de carona com Malk e elimina os policiais para proteger Malk e Deshaun, até finalmente se livrarem da perseguição. Depois disso, Elizabeth liga num tom meio que de despedida, já que não ia demorar muito para ela ser presa. Depois das tarefas para Elizabeth, Johnny volta a resolver um assunto importante da própria gangue. E esse assunto era Brian, que formou sua própria facção com alguns ex-membros da gangue que eram mais ligados a Billy. Jim fala que Brian queria uma trégua e acabou marcando um encontro. Johnny não estava muito empolgado com isso, mas Brian tinha uma história com a gangue e seria interessante essa trégua. Mas chegando no local do encontro, ele volta a acusar Johnny de traição e continuava defendendo Billy. Johnny pede que ele saia da cidade, mas ele se recusa. Na verdade, isso já era uma emboscada de Brian para tentar acabar com Johnny, e ele ordena o ataque da sua facção. Um tiroteio muito pesado acontece e mesmo em menor número, Johnny e seus amigos conseguem se dar melhor e ainda matam os outros membros que tentaram fugir. Mas Brian acabou escapando. Jim fala que agora não sobraram muitos membros na gangue depois de toda essa guerra de divisão. Johnny diz que os mais importantes ainda continuavam ali, como ele, Jim, Terry, Clay e Angus. E isso ainda seria ideal para reunir forças, fora que ele ainda estava determinado a acabar com Brian. Essa hora acaba chegando, pois assim que ele se encontra com Jim e os outros, ele acaba se deparando com Ray, que era amigo de Ashley e ficou sabendo por ela sobre a rixa interna na gangue. Ele conta onde Brian estava e fala que essa rixa estava atrapalhando seus negócios e que a melhor coisa a se fazer era resolver isso logo e voltar aos trabalhos que dão grana. Sabendo onde Brian estava, Johnny sai sozinho e determinado a acabar com isso. Chegando na casa do Traíra, ele poderia escolher se usava a ajuda de Terry Clay, além de escolher se jogava uma granada pela janela, forçando Brian a sair de casa, ou se invadir o local. Johnny decide invadir a casa, já que essa era a chance de olhar Brian nos olhos mais uma vez. Acabando com os membros restantes da facção, ele finalmente encurrala Brian, que implora por sua vida, dizendo que Johnny não poderia matar um irmão e que ia sair da cidade. Nessa hora, Johnny poderia escolher se matava Brian ou poupava sua vida. Acontece que Brian era louco e nada confiável, e se Johnny o poupasse, seria questão de tempo até ele armar uma nova emboscada. Então, Johnny diz que Brian deve encarar seu destino como um homem e acaba com a vida dele, colocando um fim na guerra interna dentro da gangue. Fora que agora, a casa de Brian poderia ser usada por Johnny como um esconderijo. Depois de resolver os problemas internos, parecia que Johnny ia ficar livre para trabalhar em paz, mas Ashley implora por uma nova visita, e mesmo que ele sempre diga que não liga mais para ela, ele sempre acaba indo. Chegando na casa dela, dois membros de uma poderosa máfia russa estavam presentes. Eles dizem que Ashley deve muito dinheiro ao líder deles, chamado Dmitry Raskolov, um mafioso extremamente perigoso e capaz de qualquer coisa. Para que essa dívida fosse perdoada, Johnny teria que fazer um favor aos russos. Eles pedem que Johnny sequestre um homem chamado Roman Belik, que é dono de uma companhia de táxi. Johnny sai do lugar muito bravo com Ashley, mas parte para fazer o serviço. Do contrário, sua ex-namorada ia morrer. Como o trabalho não poderia ser feito junto com a gangue, já que essa não é uma das atividades dos The Lost, Johnny pede ajuda de Malk para fazer esse serviço. Eles se encontram, entram no carro e vão até a casa de jogos ilegais, onde Roman costuma fazer suas apostas. Chegando lá, eles esperam que Roman saia e o encurralam para anunciar o sequestro. Roman é primo de Nico, com quem Johnny trabalhou,
mas o motoqueiro não fazia ideia disso e, de qualquer modo, a vida de Ashley estava em jogo. No caminho até o cativeiro em Bohan, eles passam alguns apertos, já que Roman, que é muito atrapalhado, tenta fugir e também caga no banco do carro. Mas no final, eles conseguem deixar Roman com os russos, que perdoam a dívida de Ashley. Depois, ela liga dizendo que ama Johnny e agradece muito. E além disso, ela diz que Ray queria vê-lo, pois tinha um trabalho muito interessante. Chegando no restaurante de Ray, Johnny discute mais um pouco com Ashley, que claramente estava dormindo com Ray, e depois ele entra no restaurante. Ray fala sobre uns diamantes ilegais que valem uma quantia de 2 milhões de dólares. Ele fala que esses diamantes estavam sendo adquiridos por um poderoso dono de boates na cidade, conhecido como Gay Tony. A tarefa de Johnny era roubar essas joias, já que elas também faziam parte das negociações com outra família mafiosa, e ninguém poderia saber que Ray tinha envolvimento no roubo. Johnny lidera um comboio com Terry, Clay e outros membros e vão até as docas para espiar a negociação. Chegando lá, Gay Tony, acompanhado do seu namorado chamado Evan e seu guarda-costas chamado Luiz, estavam negociando a compra com o cozinheiro de um navio. Johnny e sua gangue espiam tudo, mas acabam sendo vistos, fazendo com que Tony e seus homens fujam. Os diamantes ficaram com o namorado de Tony e Johnny, Terry e Clay vão atrás dele, enquanto os outros membros vão atrás de Tony e Luiz. Com sucesso, Johnny elimina Evan e os outros seguranças, rouba os diamantes e coloca as joias em alguns sacos de lixo, pois elas seriam coletadas por outra pessoa. Não demora muito para que Ray ligue e ele fala que parte do dinheiro de Johnny seria entregue assim que ele conseguisse vender os diamantes, e que a venda seria feita no Museu Libertonian. Ele pede que Johnny vá até lá e se encontre com ninguém menos que Nico, que também trabalhava com Ray e ajudou na coleta das joias. Johnny chega antes e assim que Nico aparece, eles se cumprimentam e torcem para que essa negociação não dê errado, igual a negociação da venda de heroína. A venda era feita para uma máfia judaica liderada por Isaac. A negociação ia muito bem, até que o guarda-costas de Tony aparece e começa a atirar, estragando a negociação e mais tarde roubando os diamantes. Johnny foge com a grana e precisa encarar alguns homens da máfia judaica dentro do museu, mas tem uma vida mais fácil, pois Nico matou grande parte dos homens. Do lado de fora, vários homens de Ray aparecem, pois já devem ter se dado conta que Johnny estava com a grana. Johnny consegue eliminar alguns homens de Ray e foge para se encontrar com Jim e um outro membro. Johnny entrega a grana para o seu amigo e diz que não estava nem aí para Ray, deixando claro que ele já estava de saco cheio de trabalhar para o mafioso, e agora eles estavam ricos. Imediatamente, Ray liga dizendo que soube através de Nico que Johnny tinha ficado com a grana, e começa a fazer ameaças. Johnny nega e parece não se importar com essas ameaças. Acontece que passar a perna em Ray teria uma consequência muito grave. Jim manda uma mensagem pedindo que Johnny se encontre com ele no restaurante de Ray de forma urgente. Chegando lá, Ray esperava por Johnny e o rende com uma arma, deixando claro que foi ele que usou o celular de Jim para atrair Johnny até lá. Ele obriga Johnny a descer no porão e, chegando lá, seu amigo estava sendo brutalmente torturado e já tinha várias queimaduras no rosto. Mesmo assim, ele não contou onde o dinheiro estava escondido. Ray bate em Johnny para saber do local da grana, mas não consegue resposta. Todo aquele cenário de tortura acontece, até que Jim, que tinha uma faca escondida, consegue cortar a corda e rende o capanga enquanto Johnny aproveita a distração de Ray para tirar a arma das mãos dele. Isso dá a chance dos dois fugirem e Jim ainda mata o capanga de Ray, despertando a fúria do mafioso. Johnny diz que vai atrás de Ashley, já que ela corria riscos, e Jim vai se reunir com alguns membros. Assim que chega em Alderney, Ashley liga avisando que Ray mandou um exército de homens atrás dele. Para sobreviver, Johnny liga para Terry e Clay, que pedem que ele se encontre com eles numa barricada.
Chegando lá, Johnny usa a ajuda dos amigos para eliminar os capangas de Ray num tiroteio muito pesado. Depois de sobreviver ao ataque, Johnny vai até o clube para se encontrar com Ashley, mas chegando lá, ele recebe uma notícia muito triste. What's going on? I'm sorry. For which bit? For everything. He told me everything. Me and Ray ain't friends no more. Yeah, me and Ray neither, sugar. Johnny, I got some bad news. Jim, he ain't... Oh, no. Oh, man, not Jim. Fuck this. Angus is crippled, and Billy gone insane. Now Jim's dead. I guess that's what they call payback. You got me. I don't got you. Crystal gotta got you, babe. Johnny, I'm gonna quit. Yeah, and I'm an idiot believing in your bullshit all this time. It ain't your fault. It's my fault I'm a fucking moron. I'm gonna go to rehab, straighten myself out. Anyhow, he told me you wouldn't get hurt. I wouldn't have done it otherwise. Yeah? Well, why shouldn't I kill you? Why bother? I'd be better off dead. But Johnny, Ray ain't the problem. What are you talking about? Are you telling me that a backstabbing mob guy who wants to kill me ain't the problem? It's Billy. Ugh. See, it's Billy. Ray, it turns out that Billy was trying to poison him against you, and now apparently Billy's going states. He's gonna blame you. I'm sorry. Well, what now? You gotta get someone to help you. Maybe that congressman. Maybe. We'll see. Go on and get out of here. I love you, Johnny Kay. You're speaking a foreign language to me now, lady. Now get the fuck out of here. Nesse encontro, além de Ashley dizer que cortou suas relações com Ray, ela dá a triste notícia da morte de Jim. O melhor amigo de Johnny não sobreviveu ao ataque do assassino de Ray, que no caso era ninguém menos que Nico. Além disso, Ashley diz que Ray se voltou contra Johnny por influência de Billy, que parece que estava disposto a virar um informante e entregar todos os membros da gangue para as autoridades. A situação da gangue era praticamente o fundo do poço, já que eles eram caçados por Ray e corriam o risco de mofar na cadeia por causa de Billy. Stubbs acaba ligando, pedindo que Johnny se encontre com ele no clube. Nesse encontro, Stubbs diz para Johnny não se preocupar com Ray, pois a família Pegorino estava se desfazendo, e era questão de tempo para que ele e os outros membros acabem morrendo. Além disso, ele confirma o que foi dito por Ashley, que Billy estava entrando no programa de proteção a testemunhas, traindo a gangue em troca de liberdade. As informações de Billy fariam com que vários membros, e principalmente Johnny e Angus, pegassem uma pena pesada pelo crime de tráfico de drogas. A única solução era matar Billy. A situação é muito difícil, já que Billy estava no presídio em Alderney, mas Stubbs diz que vai ajudar um pouco com sua influência, mandando algumas informações. Além disso, o político disse que estava ajudando para retribuir os favores que Johnny tinha feito. Pronto para colocar um fim naquele traidor que causou todo o alvoroço que resultou na destruição da gangue, Johnny parte em direção ao presídio de Alderney. Lá, Billy já falava com os outros presos que estava prestes a sair, mas ele mal sabia o que o aguardava do lado de fora. Na entrada do presídio, Johnny liga para Terry, que chega junto com Clay e outros membros e ainda traz a sua van cheia de armas pesadas. Bem equipado, Johnny usa uma arma do tipo explosiva para derrubar o portão principal do presídio. E assim que o portão é derrubado, um tiroteio frenético começa com os policiais do local. Johnny vai avançando até chegar no pátio, onde já tinha um helicóptero e vários policiais da NUS esperando. Depois de acabar com todos, numa guerra muito difícil, ele finalmente consegue ficar cara a cara com Billy, que já esperava o seu destino e pede que Johnny acabe logo com isso. Acontece que Johnny fica muito receoso de matar aquele que foi o seu amigo,
pois apesar das divergências, Johnny admirava Billy e só consegue atirar nele quando o mesmo reage com uma faca, fazendo com que Johnny atire por puro reflexo, acabando de vez com a vida de Billy Gray. Logo em seguida, Johnny sobe na moto e elimina mais alguns policiais enquanto sai do presídio. E do lado de fora, ele lidera o comboio no que parece ser o último passeio dos The Lost MC pelas ruas de Alderney e conversa num tom de despedida, já que esse era o fim das atividades da gangue no local. O último passeio é feito em direção ao clube, onde Johnny e seus amigos compartilham suas últimas lembranças e seus últimos momentos, e colocam um ponto final em todo esse conflito. Johnny. Hey. Hey. We had fun here. Yeah, we did. But it's over. Yeah, it is. How the fuck did that happen? You know how it happens. It's that fucked up part of people, which means good is never good enough. I mean, it wasn't enough we had to be drug dealers. We also had to be outlaws, to be maniacs, to be psychos, and to be greedy. You know. Well, that combination of greed and fucked up stupidity, that works well. In the government, not so good if you're a fucking crook. Huh. Ain't that the truth? Go ahead. Let's put this place out of its misery. Yeah, do what you gotta do. Come on, man, let's get out of here. Assim que chegam no clube, Johnny, Terry, Clay e Angus, os últimos remanescentes da gangue, lembram de como foram felizes naquele lugar e das coisas boas que viveram juntos, mas parece que o ciclo realmente chegou ao fim. Após o belo momento, o grupo se despede do clube e Johnny sai de lá com Angus e Clay enquanto Terry derrama a gasolina e incendeia o clube. No fim, todos assistem ao incêndio que decretou o fim da gangue The Lost MC. Mas se isso realmente foi um fim, já é outra história, já que Johnny ainda teria outros problemas, visto que ele ainda se comprometeu a ajudar a família de Jim e diz que parou de pensar em Ashley, deixando que ela se mate com seu vício. Acontece que Johnny não é uma pessoa muito convicta, e por mais que ele tenha estabelecido o fim da gangue, alguns anos depois, os The Lost voltariam à ativa com atividades na costa oeste, em áreas próximas de Los Santos. Johnny foi um membro muito fiel e que sempre tentou ajudar seus amigos, mas que infelizmente se perdeu por sua falta de convicção, que pode custar caro no futuro. Apesar disso, ele foi um grande líder e um grande guerreiro, que lutava por seus ideais enquanto pilotava sua moto pelas ruas. E assim se encerra o ciclo de Johnny Klebitz e sua trama que foi contada na história de GTA The Lost and Damned.